Aqui é o comandante Rock. Conseguiram isolar tudo? Quase lá. Todos os pontos de acesso estão cobertos e a maior parte das barreiras estão prontas. Quase lá não é o bastante. Assegurem o perímetro e se certifiquem de que está totalmente isolado. Sim, senhor. Se me permite, senhor, o que está acontecendo? A equipe de reconhecimento está a caminho. Desligo. Não sejamos negativos. Talvez esteja tudo bem. Eles simplesmente desceram e não voltaram? Péssima hora para se separar, merda. Tem algo suspeito aqui. Tem algo errado. Tem alguma coisa? Thank you.
Certo, o perímetro está isolado. Tudo que temos que fazer é esperar a equipe de reconhecimento. Não sou estranho para você? Tinha um problema lá embaixo, mas estamos nos preparando para uma ameaça aqui em cima. Parece o padrão. Se tem algo errado, nos precavemos para qualquer coisa. A gente também já cercou o templo. Sei lá, cara. Sinto que saímos de um alerta laranja numa área conhecida para um alerta vermelho no lugar todo. A gente está exagerando na reação desde aquela tempestade. Odeio esse lugar. Parece uma cidade fantasma. A equipe de reconhecimento resolve isso. Deve estar enlouquecendo. A parede caiu. Eles desceram demais. Tem várias explicações para perder o contato. Isso é ridículo. Alguém tá mentindo pra gente e podemos já ter tido baixas por conta disso. Se acalme. Se houvesse algo que precisássemos saber, já teriam nos contado. E o Rock não mentiria pra gente. Ele não, mas ele não tá no comando. Domingos é quem manda e esse filho da puta cretino acha que é um deus. Não confio 100% nele também. Mas mesmo tendo visto ele apunhalar os nativos pelas costas, nunca vi ele trair um de nós. O que acha que rolou lá embaixo? Estamos assegurando o lugar. Alguém acha que foram atacados. Pelo quê? Não tem nada lá embaixo. Tem certeza? Estávamos em busca de algo. Talvez tenham encontrado e não é o que pensava. Espera. Vou lá ver. Espere. Tem alguma coisa errada. Odeio esse lugar. Invasora avisada! Isso é tudo que tem? Não tenho espaço suficiente para isso.
Jonah, o comandante Hawk está aqui no Peru. Ele mandou a Trindade isolar uma área de escavação debaixo de um poço de petróleo. Você vai conferir? É, vou ver o que encontraram. Hawk estava lá em Cozumel quando Domingues pegou o punhal. Eles devem ter descoberto uma maneira de entrar na cidade oculta. Impossível. Não posso levar mais nada. Teve um massacre aqui. O que aconteceu? Atenção, Dr. Domingues. Possível entrada para o templo fora de Kuakiaku localizada. Equipamento de escavação a caminho.
Da morte à vida, da lua nova à lua cheia, esse templo serve como um guardião da caixa prateada. Jonah, consegui entrar no templo. Acho que encontramos algo aqui também. Uns números. Vou limpar. Os números nos pilares parecem ser a primeira parte de datas. Ischel à esquerda, Shakshel à direita.
Isso. Datas aqui e Ischel. Acho que vi a data à esquerda em algum lugar. Ischel e Shakshel são as duas faces de uma mesma deusa. Ischel é a mulher mais jovem, ela representa a vida e a cura e está associada à lua cheia.
Shakshel é a mulher mais velha. Ela representa a morte e está associada à lua nova. Juntas, as gêmeas são um símbolo de dualidade e do ciclo da vida e da morte. Jonah é um sobrevivente e um bom amigo. Eu conheci há anos, na minha primeira expedição, a bordo da Endurance. Na primeira vez que conversamos, ele me fez rir, me chamando de princesa em tom jocoso. Já passamos por muita coisa desde então, e depois que me afastei da minha melhor amiga, Sam, o Jonah sempre me apoiou. Ele foi comigo para Kitesh e me ajudou a encontrar a Fonte Divina, o artefato que meu pai procurava quando foi assassinado. Depois que eu destruí a Fonte Divina para evitar que ela caísse nas mãos da Trindade, o Jonah tem me ajudado a rastreá-los. Quando terminei de decifrar as anotações do meu pai, Jonah achou que Cozumel era o melhor lugar para começarmos. De início, eu discordei, mas ele tinha razão. A área em Cozumel foi a única que descobrimos não ter sido destruída. Agora eu sei o porquê. A Trindade sabe que está faltando uma peça no quebra-cabeça e é meu dever descobrir qual é antes deles. O Dr. Pedro Domingues é um arqueólogo e especialista em história maia pré-colonial. O meu pai o mencionou em suas notas mais de uma vez. Essa é a pista que o Jonah e eu estávamos seguindo quando chegamos a Cozumel. A escavação dele em Cozumel foi um dos últimos lugares que meu pai visitou antes de morrer. Se há mesmo uma conexão, eu quero descobrir qual é. Eu pensava que o Dr. Domingues fosse apenas o líder da divisão local da Trindade. Nunca imaginei que ele também fosse ser líder do Alto Conselho da Trindade. A Trindade é uma organização secreta antiga que existe desde antes de Cristo e é governada por um Alto Conselho. Eles estão determinados a encontrar e explorar todos os artefatos antigos do mundo. Desde que descobri que eles mataram meu pai, meu objetivo é ir atrás deles. Eu e o Jonah já identificamos várias divisões da Trindade, mas todas as outras ruínas e tumbas que encontramos foram destruídas, exceto a de Cozumel. Preciso saber qual é o objetivo deles e o que eles estão procurando para poder impedi-los. No calendário maia de longa contagem, todas as datas possuem 5 números. Esse numeral foi danificado para parecer um 13, mas na realidade pode ser um 8. São 2.000 anos de diferença, e as constelações estariam em uma posição completamente diferente. Então, o caminho estelar levaria a oeste, em algum lugar no Peru. O último número do pilar à esquerda é 0. Essa é a estrela Alford, a solitária. A estrela mais brilhante do céu ocidental e o coração da constelação de Hidra. Há 2.000 anos, ela se fixou no oeste. É onde eu espero encontrar a cidade oculta. Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Então, busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata, onde as gêmeas conferenciam. Este punhal é a chave de Shakshel. Eu encontrei uma inscrição perto dele. A chave do coração de Ishel abre a porta da purificação. Número final de Shakshel. Uma linha inclinada com dois pontos em cima. 7, eu acho. Obrigada.
suicídio não era considerado um tabu pelos maias. Na verdade, era considerado uma alternativa honorável a viver. Por causa disso, ao cometer suicídio, você poderia contornar o submundo e seguir direto para o paraíso, onde outras mortes nobres incluíam os sacrificados, aqueles que morreram em batalha ou no parto e aqueles que morreram praticando esportes. A companhia do suicida em sua jornada ao paraíso seria essa deusa, Ixtab, também chamada de Mulher da Corda. Ela era a deusa dos suicidas, especialmente daqueles que se enforcavam, e se manifestava como um corpo deteriorado pendurado em uma forca. Balan é a palavra maia para jaguar. Os maias idolatravam os jaguares por sua beleza majestosa e graça arisca. As aldeias tinham 4 acantuns, ídolos que eles colocavam aos 4 cantos delas. À noite, 5 balãs, espíritos jaguares guardiões, apareciam na aldeia. 4 deles se posicionavam cada um ao lado de um acantum, enquanto o quinto, o menor deles, coordenava os trabalhos de proteção contra os demônios e espíritos malignos. Jonah. Ei, Lara. É a Abby. Oh, oi, Abby. Achei um mural. Parece mostrar um tipo de jornada. Entrando pela boca do jaguar, segue a serpente até o olho de prata. No caminho tem uma aranha e uma águia que sobe em direção a um templo. Certo, eu não entendi a maior parte disso. Mas a boca do jaguar é por aqui atrás. Sério? Sério, escultura de gato, dentes grandes. Ah, aqui, ele voltou. Lara, você tá bem? É, vou voltar. Ótimo, acho que você vai gostar disso. Isso descreve alguma coisa perto daqui. 2 guardiões têm presas. 2 guardiões têm pés. 1 guardião tem ambos para me proteger melhor. Te achei.
um esboço simples de um templo que ergue-se no meio de uma cidade. Se eu semicerrar os olhos, parece um pouco como uma cobra.